bomba? Você tem que pegar a munição. Ô Ney! Pensei que era uma mulher de costas. Oi! Ô Ney, que é isso aí no seu ombro esquerdo, mano? Que ombro esquerdo? Ai, caralho! Filho da puta! Ai, tá tirando, pô! Porra, aí não, pô! Ai, não! Ai! Aí não, pô. O que foi? Caralho. Aí não, pô. Calma aí, mano. Preciso me recuperar.